Amada igreja, me sinto à vontade. Me sinto agora como se estivesse no meu quarto, estivesse na sala da minha casa. Depois estou na casa de oração. E realmente aqui, James D., é um hospital. Aleluia! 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 A Bíblia diz aqui em Lucas, se você quiser abrir, capítulo 24, versículo 6. Ele não está aqui, mas ressuscitou. Lembrai-vos de como vos preveniu, estando ainda na Galileia. Lucas capítulo 24, versículo 6. Agora vou para o 7, que diz: quando disse, importa que o Filho do Homem seja entregue nas mãos de pecadores e seja crucificado. Ressuscite no terceiro dia. Aleluia! Glória a Deus! A Bíblia diz em Lucas capítulo 9, versículo 23 e 24: aquele que guarda a sua vida perderá, mas aquele que perde a sua vida por minha causa achará. Você está disposto a perder pelo Evangelho, amados? Aleluia! Você está disposto a perder pelo Evangelho? Está difícil, irmão? Segue em frente. Chegou a enfermidade na sua casa? Segue em frente. Você está com Jesus, amém? Então segue em frente. Lázaro, 4 dias morto, era amigo de Jesus. Foi ressuscitado. Aleluia! Siga em frente. Segue em frente. Mas para seguir em frente é preciso morrer. Se você soubesse agora que daqui meia hora você ia partir, o que, é que você ia fazer? Você ia gastar todo o seu dinheiro que você está no banco? Eu não tenho dinheiro, está. Sem as despesas das suas familiares. Jesus chamou aquele que quer seguir a mim. Renuncie a sua mesma e carregue a sua cruz. Mas tem que falar, Senhor, posso me despedir do meu Pai? Jesus diz: deixe para os mortos, enterre os mortos. Mas o Pai desse homem, amados, ele não estava morto. Era um Senhor idoso que não acreditava na palavra de Deus. Marcos 16, 16: aquele que crê será salvo. Mas quem não crê no Senhor Jesus já está condenado. Romanos 8, versículo 1, diz Davi: não há nenhuma condenação para os que estão em Cristo Jesus. Aleluia. Eu digo para você, te pergunto nessa noite: onde você está, igreja? Aonde está a tua alma? Onde está o teu coração? A quem você tem servido? Porque Eli era o profeta. Ele ensinou através do Deus Todo-Poderoso. Eli era intermédio do Deus Todo-Poderoso. Deus falava ele com ele, mas chegou um tempo que ele foi crescendo, foi indo, e ele começou a querer se aparecer. Mas a palavra de Deus me diz aqui, aleluia, para que não fiquem minhas palavras, aleluia, Deus. Lucas capítulo 15, versículo 34: o sal é certamente bom, caso porém se torne insípido, como restaurará o sabor? Insípido significa morro, significa sem sabor. Nem presta para a terra, nem mesmo para o futuro. Lançando fora, quem tem ouvidos para vir, ouça. Aleluia. Nós precisamos descer do pedestal, amados. Descer significa se humilhar na presença de Deus. Não se preocupe na situação física que você se encontra hoje. Diz agora aqui, amados, os discípulos no caminho de Emaús. Olha só o que acontece agora, esse mistério agora. Naquele mesmo dia, Lucas capítulo 24, versículo 13: naquele mesmo dia, dois deles estavam de caminho para a aldeia chamada Emaús, saindo de Jerusalém para Emaús, distante de Jerusalém 60 estádios, ou seja, 10 quilômetros, e iam conservando a respeito de todas as coisas sucedidas. Ou seja, o nosso Jesus Cristo, ele ressuscitou. Você lembra quando os discípulos pregavam? Eles iam andando, irmão, uma distância de 10 quilômetros, um falando com o outro sobre a palavra de Deus. Passavam pela esquina, subiam uma ladeira, iam falando, lembrando das mensagens, lembrando de Jesus. Eles seguiam Jesus. Dois homens, um deles era Cleópatas. Seguiam Jesus. Tiveram a oportunidade de ver Jesus face a face. É o que a Bíblia diz aqui. Versículo 15: aconteceu que enquanto conversavam e discutiam, o próprio Jesus se aproximou e ia com eles.
Vem cá, irmão de fogo, vem cá. Por favor. Cleópatra, seu irmão, está com a ideia, irmão. Jesus é maravilhoso. Aleluia. José, que participava do conselho de Pilatos, que a Bíblia fala ali que era um homem bom e reto e íntegro. Hã? Você se liga dele? Foi lá e pediu para Pilatos o corpo de Jesus para enterrar numa tumba, numa cova. Segue mais aqui atrás, irmão, aqui, viu? Segue mais aqui. Zé Jesus, olha. Oxi. Zé Jesus, irmão. Olha. E nós temos aquela ideia sobre Jesus e pá, aquela coisa toda, papai Jesus acompanha nós aqui agora. Mostra aqui, filho. Abraça ele. Pode abraçar ele aqui e acompanha aqui, ó. Presta atenção, igreja. E nós dois aqui com aquela ideia de Jesus, só presta atenção. Mas você não percebeu que Jesus não te abraçou. Nós estamos aquela ideia, eu também não percebi. Estamos falando de Jesus. Aí essa igreja, neste momento, tem uma parte de igreja falando de Jesus. Vai, mas pastor, quanto de Jesus aí. Mas com o Espírito Santo. Eles estavam da palavra de Deus. Mas a palavra que eles saem da boca dele é vazia. Mas Jesus está aqui abraçado. Acompanha nós aqui. Mas Jesus está abraçado por nós. Jesus está presente. Nesse momento da igreja. Goiá! Tem igreja, filho. Sabe que está acontecendo na igreja agora? Tem igreja que eles estão ceando. Tem pastor lá levantando a ceia e apresentando a Deus. Mas continua sendo suco de uva, continua sendo um pedaço de pão. Mas Jesus está lá, porque a Bíblia diz que Jesus é bem presente. Mas eles não têm noção. Essa noção que você está sentindo agora, que o Espírito Santo te abraça agora, chora na verdade. O açúcar está lá. Você está aqui dentro, mas eu tenho certeza que esse brilho do que a alma está fora. Está pensando na mãe, está pensando no pai, talvez em pessoas que estão no hospital. Está pensando na empresa, deixou o funcionário lá cuidando. Tá? Preocupado com o cheque que vai entrar na segunda-feira. 21 de setembro de 2000. 11 de setembro, aliás, desculpe, de 2000. Estados Unidos. Os loucos cheios do capeta, sequestra dois aviões, com mais dois são quatro. A primeira torre caiu, irmão. Os Estados Unidos foi dado alerta. Vários bombeiros de várias áreas desceram ao rumo das torres, James. Mas é um momento que pessoas naquele momento morreram instantaneamente, sem ver a morte chegar. Pessoas saíram ali quebradas e corriam. Fugindo dos destroços. Deus quer usar vocês aqui hoje. Aleluia. Eita, digno Deus. Santo é teu nome. Saiu. Uns morreram, mas saiu morrendo. Você é o bombeiro dos Estados Unidos, vem, irmão. Você é o PM. Vem agora correndo aqui, aqui as torres. Corre em direção às torres. Câmera lenta, câmera lenta, câmera lenta. Câmera lenta. Câmara lenta, eu estou saindo, fugindo, machucado. Mas vocês são polícia militar e o bombeiro dos Estados Unidos. Você também, irmão. Vai de frente à torre. E no momento de vocês que eu estou tentando fugir, eu quero salvar minha alma. Quero salvar minha vida dos nossos. Mas vocês, pela lei, lá de lá, vocês têm que dar vida. Vocês têm que dar vida. Estão indo de pelos destroços. Janela, pedaço de avião, extintor estão caindo sobre vocês, mas vocês estão dando a vida. Vocês estão dando a vida! Dando a vida para o traficante que trabalhava lá! Dando a vida para o prostituto que trabalhava lá! Dando a vida para pessoas que amavam o pecado! Vai ser um dos que foram vindo dos destroços. Obrigado, irmãos. Corra do pecado. Corra do pecado. Aleluia! Corra do pecado, corra da fofoca, corra da prostituição, corra da vida evangelho de mentira, corra da vida de evangelho que você não vive, que você é do mundo, mas vem para Jesus, agora não, Jesus vai não vive. Corra desses, corra desses, corra, corra, corra. Nesse exato momento tem pessoas indo para o inferno agora.
Nesse exato momento tem pessoas entrando na glória. Tem pessoas que nesse exato momento foram como Jonas, tentaram fugir de Deus. Mas de Deus ninguém foge. De Deus ninguém foge. Verdade, papai. Jesus crucificado na cruz. Com as últimas forças que restavam do seu corpo físico. Jesus, depois de ter sido humilhado, cuspido, caluniado, na frente do seu corpo, nas suas costas, na sua face, as marcas do nosso pecado, os frutos brutos das igrejas. Ele levanta sua cabeça aos céus e fala: Pai, Pai, te entrego meu sangue. Espírito, e naquele momento Jesus morre por causa de mim, por causa da minha fidelidade, por causa da minha fidelidade, Jesus morreu. Ai, Jesus, você está sentindo essa dor agora, mano? Você está sentindo essa dor agora? Você está falando, eu não estou preparado para me entregar para Deus. Jesus sentiu essa dor na cruz, amado. Eu não vim aqui para fingir. Eu não sou artista, eu sou servo. Gênesis capítulo 22, versículo 2. A Bíblia diz que Deus Todo-Poderoso prova Abraão. Neste momento, Deus fala para o filho: pega teu filho Isaac, a qual Abraão, na sua idade dos 90 anos. Subiu a promessa, chegou aos seus 90 anos. 90 anos recebe a sua promessa, sua primeira promessa para o filho. Um filho. Nesse momento que recebe esse filho, quando ele chega na sua idade, jovem, esperto, bonito, sacra, bonito, simpático. E como o pai era obediente, temente a Deus. Papai fala: Isaac, pega ele. Abraão pega o seu filho Isaac, leva para o cume. Chamaram aqui o nome do monte? Moriá. Vai ter fruto. Só Isaac chegou, chamou dois servos, uma jumenta. Falou: filho, amanhã vamos subir no monte. Vamos sacrificar no holocausto a Deus. Mas Isaac era vítima, mas Isaac achava que ia ter um cordeiro lá. Mas quem era vítima era Isaac. E naquela noite eu tenho certeza que nosso amado Abraão, ele não dormiu. Ele não dormiu. Ele não conseguiu fechar seus olhos e dormir. Porque a Bíblia relata que amava demais Isaac e sabia: meu filho vai morrer. Meu filho vai morrer. Deus é tão maravilhoso, tão todo poderoso, tão digno, tão forte, tão lindo, santo.
humilde, simples e é todo-poderoso. Que o próprio Deus todo-poderoso. Sou louco não, irmão, tenho certeza. Leio a Bíblia, procuro praticar. O próprio Deus desceu no pedestal. Quando ele tira da direita de si sua imagem e semelhança e coloca no frente de Maria. Jesus Cristo de Nazaré, solução do mundo. Solução do presente, a solução do futuro. Mas Isaac foi com seu filho. E chegando naquele momento, pegou seu cutelo, seu machado. Onde Isaac estava amarrado. Mas a Bíblia não fala que Isaac murmurou, mas papai. Isaac disse, papai, mas cadê? Cordeiro, cadê a ovelha? O papai disse. Papai, Abraão falou. Deus proverá. Deus proverá. Deus proverá. Mas Deus não está falando que é prover, irmão. Alimento. Carro. Casa. Deus proverá salvação. Deus proverá salvação. Mateus 6:33, buscai primeiro o reino de Deus, a sua justiça e as demais coisas vos serão acrescentadas. E naquele momento que Abraão levanta aquele cutelo, ele entendeu isso. Mas olha só que fita, irmão. Não existia Bíblia naquela época de Abraão. Se liga comigo, Abraão está com o machado usando ponta. Mas não tinha Bíblia. Pista, não tinha Bíblia. Mas Abraão se entregava por inteiro diante de Deus e obedeceu. E no momento dele descer, ele decepou a cabeça do seu filho. O papai falou, epa, fique em paz, filho. Porque nesse exato momento você prova a sua obediência para mim. Pega teu filho e vai para tua casa, vai para a tenda. E de trás aqui, ó, do orvalho. De trás na muda de capim tem o cordeiro. Tem o carneiro, sacrifica-me. E a partir deste momento, Abraão. E a partir desse momento, em nome de Jesus, como servo, escravo de Jesus Cristo, agora eu profetizo sobre você agora. Assim como Deus Todo-Poderoso falou para Abraão. Mas eu apresento a você, amados, que só vão receber os obedientes a Deus. Assim como a areia, assim como as estrelas. Aos olhos dos seres humanos, agora nós olhamos e as nuvens de São Paulo deixaram, nós olharmos ao céu, vamos ver várias estrelas. Mas como a Bíblia fala, como o Salmo diz, que os céus proclamam a glória de Deus e o seu firmamento anuncia as obras da sua mão, irmão. São milhares e milhares e milhares e milhares de estrelas. Assim será Abraão, a tua descendência. E nesse exato momento eu estou na cidade de São Paulo, com os irmãos que eu nunca vi na minha vida. Estou à vontade da casa de Deus, sabe por quê? Por causa da obediência de Abraão. Aleluia! Por causa da obediência de Jesus que falou, Pai, está consumado, nós te entrego o Espírito. Glória a Deus! No momento que Jesus estava ali na cruz do Calvário, filho, ele estava ali sofrendo por nós. Antes dele subir a cruz do Calvário, ele se tornou maldito por minha causa, por sua causa. Ele estava no jardim de Getsêmani. Senhor, se possível. Eu imagino que Jesus pegava nas folhas agora, que é a natureza de Deus que ele criou. Se for possível. Troca a ideia com o papai, né? Orando. Se for possível, afasta de mim esse caso. E Jesus ficou em silêncio. E lá da sua alma veio. Mas seja cumprida a tua vontade. De 12 discípulos, um. Não importa o valor que Judas traiu Jesus. O Espírito Santo diz nessa noite, você tentou fugir por vários caminhos. É para você estar agora em Brasília, em Anápolis, em Goiânia, onde você mora, não importa. Mas você está agora no culto, na comunidade evangélica Moriá. E a Bíblia fala que a palavra evangelho significa boas notícias. Aleluia! E a palavra diz que Moriá significa um lugar incômodo de sacrifício. No momento que Jesus estava ali, amados,
na qual tínhamos ficado, Deus ficou em silêncio para Jesus Cristo, que foi seu único filho. Mas o silêncio de Deus para Jesus representava, sabe o quê? Que o próprio Deus desprezou Jesus Cristo. Ei, tolou com o nome. E é a verdade. Porque todo aquele que subiu no madeiro, ele é o quê, irmão? Hã? Ele é maldito. Jesus se fez maldito por mim. Eu estou avisando, eu sei que é pecado fumar cigarro, mas eu estou pecando. Eu estou cuspindo em Jesus. Tiago 4, versículo 17. Portanto, todo aquele que sabe que deve fazer o bem, mas não faz, está pecando. Mas eu sei. Eu nasci no berço evangélico. Meu papai me falava: filho, o pecado é a sala da morte, mas eu continuo no pecado. Se tem alguém aqui nessa noite que você é firme, você é obediente a Deus, mas seu filho está no mundão, está nas drogas, está no crack. E todo mundo dizia: meu irmão, já era. Esquece. Se ele está no crack, irmão. Se ele está na droga, na prostituição, se ele está na mentira. Se ele está esperando, sei lá o que, para se entregar por inteiro diante da palavra de Deus. É problema dele. É problema dele. Isso que eu digo para você não é nada de egoísmo nem egocentrismo. É problema dele. Busca para você. Se entrega para Deus. Renunciar a si mesmo é abandonar tudo, deixar tudo para trás. Mas no emprego que eu estou, irmão, está embaçado. O chefe é daquele jeito e tal. Não pede conta não, irmão. Deixa que eu te mando embora. Prossegue. Isso é carregar cansaço. Se você tem alguém no hospital que está enfermo, familiar seu, eu vou te contar agora uma história verídica. Agora vem lá, firma essa voz. Zona Leste, né? Leste, né? Um congresso onde Deus colocou no meu coração e me emprestou. Em 2006. Congresso Avivar de Hip Hop Cristão. Falei, Deus, eu estou ficando louco. Congresso Avivar de Hip Hop Cristão, bicho. Porque eu sempre me preocupei, irmão. Deixei de me preocupar comigo para me preocupar com as outras pessoas. Mas quando você tem o Espírito Santo de Deus, você não consegue só olhar para você. Você quer abraçar as outras pessoas, você quer levar o evangelho para as outras pessoas. Tive tantos irmãos aí no rap cristão. O primeiro ministério que Deus me emprestou se chamou Provérbios 6. Alguns aqui com certeza já ouviram falar. E o momento que eu estava lá, que eu vi que não estava mais o foco, era evangelismo, o foco era mais almas. O papai falou para mim: desce do pedestal. Chegou eu, meu. Naquela época lá, o fariseu lá, estou falando de mim agora, tá, irmão? Já cantou para 17 mil pessoas. Mas o papai falou para mim: filho, só cantar não basta. Dá um tapinha aqui nas minhas costas aqui, irmão. Só tapinha nas costas não basta. Eu não te chamei para você ser artista. Aleluia! Eu não te chamei para você vender 5 mil copas, 50 mil milhões de copas. Eu te chamei para você morrer. É, Deus. Por enquanto você pede para o meu evangelho, você está ganhando. Aleluia. Começando esse ministério, veio um grande amigo meu aqui, um homem que considero demais, para mim é meu pai na fé. Quando eu olho para ele, vem. Meu pai na fé vai ser que eu Barnabé está aqui em São Paulo. Você me ensina a palavra. Eu vou para São Paulo, tenho que ver ele. Não adianta. Está lá em Osasco. Apóstolo Rival. Fala, Cartões. Onde eu cheguei em São Paulo, eu tenho que ver ele. Não para o ralo. Mas eu preciso, eu quero aprender de Deus. O congresso lá começou em Brasília com 9 pessoas, irmão. O papai falou: não se preocupe com quantidade. Mas o desejo do meu coração é alcançar alguns homens, que eu vou falar o nome aqui por ética, que estão no rap aí hoje, que para subir no altar desse que é santo, querem R$1.000, querem R$100, querem R$10. Eu digo para você, sem medo de errar, ninguém na face da terra vai ver esse time um dia falar: eu fui para a igreja morar porque me deram R$1. Não. Se eu receber R$1, irmão, para mim subir no altar dessa igreja, eu não estou vindo pela palavra, eu não estou vindo para aprender com os irmãos, não estou vindo por causa de R$1, eu estou vindo por causa de R$100. Não.
Aleluia. Nesse exato momento tem pastores que estão em cima do altar de Deus, pedindo carro. Quero pessoas que se levantam agora. Quero 1000 pessoas que se levantam com 100 reais. Que eu quero comprar um carro. Mas eu não ouço os caras falar assim, ó. Eu preciso de 1000 pessoas com 100 reais. Porque na nossa igreja tem uma parte de irmão passando necessidade. Tem uma parte de irmão que foi mandado embora do serviço. Está passando necessidade. Teu irmãozinho que está com câncer, estado terminal, aceitou Jesus Cristo, vai para a glória, vai estar passando mal, nós temos que comprar remédio para ele. Não fazem isso. Porque precisam voltar ao Evangelho. Porque precisam voltar ao Evangelho. Porque precisam voltar ao Evangelho. Nós precisamos voltar ao Evangelho. O Congresso da Verdade de Europa Cristã é isso. Precisamos voltar ao Evangelho. Aleluia. Aí lá sabe quem está com mais antes? Mano rap. Ex-detente do rap. Homem de Deus. Trabalha com a gente, Jefferson. Trabalha com nós, James Dean. E tinha uns lá, irmão. Eu falo desses nomes aqui agora porque eu tenho um restauro para falar dele que nós andamos juntos. Mas tinha uns lá que precisam descer. Só quer saber de pegar o microfone e cantar. Não tem compromisso. Eu estou aqui agora no estado de perigo. Irmão, estou aqui no estado de perigo agora. Sabe por quê? Porque nesse exato momento, Deus está usando o pecador para falar da sua palavra. E se eu pegar um microfone desse que é o cajado de Deus, e falar a palavra dele, da minha boca sair palavras vazias, eu sou o pior dos pecadores, eu sou o pior dos miseráveis. Porque vai chegar um dia que Deus vai falar: vem cá, filho, vem cá, Israel. Entrega para mim tudo que eu te emprestei. Não, Senhor, o Senhor é todo poderoso e guardei. Afastava de mim, maldito. Não vos conheço. Eita! Procure ser radical. Procure ser radical. Não negocie o pecado. Aleluia! Existe nada por...